Boa noite, eu me chamo Ramon, tenho 17 anos, e moro aqui em Porto Santo, né? Moro aqui em Porto Santo. E gosto dessa iniciativa que foi tomada aqui em Porto Santo, porque às vezes a gente não tem nem o que fazer aqui nas ruas, não tem nada para fazer. Tem esse filme aí pra gente assistir, né? Que o cara bota aí. E a galera toda aí gosta aí do filme, pode mostrar aí. E gostaria de falar também para vocês que tá vendo esse filme, esse vídeo, que venham também assistir esse filme, que é uma iniciativa boa aqui. A galera toda aí gosta e curte também. Obrigado.